voz do povo, zona rural, todo mundo com. O arte é do povo, o poeta de arte. O arte é do povo. Somos vencedores. Quem é vencedor, 5-5, bota a mão pra cima aí, velho. Faz barulho pra... Vai botar pra virar de novo. Vai botar pra virar. Eunice mostrou que sabe o que faz. Vai botar pra virar de novo. Gente. Segura aí. Família, ó. É o seguinte, eu, Rafa Reina, tô muito feliz de estar aqui. E vou chamar aqui agora o vice-prefeito de vocês pra falar um pouquinho. Alguém perdeu uma chave aqui também, pô? Diogo. Tá com a placa aqui, Diogo. Rodrigo, vem aqui, Rodrigo. Rodrigo comeu a banca pra mim no PSV. Tô muito feliz. Foi fundamental pra gente chegar até aqui. Rafa, obrigado por acreditar, Nivaldo, por acreditar no nosso projeto também, irmão, lá atrás. Eu sei que tentaram levar de todo jeito, assim como tentaram pegar cada um desses que estão aqui. Mas hoje Nazaré é morto. Isaías, meu irmão. Tamo junto, família. Caio, irmão. Eu quero dizer o seguinte: Nazaré mostrou que o Nazareno tem valor, não tem preço, não. E eu quero agradecer a cada um de vocês
que pegou mesmo o que eles foram dar. Tem que pegar mesmo, sabe por quê? É de vocês. Não deram por 8 anos, soltaram agora um pouquinho. Meu amigo Edson, obrigado, meu irmão. Eu quero agradecer a cada um de vocês, Edson. Todo mundo que fez parte da nossa caminhada, todo mundo que acreditou na gente desde o início. E eu vou dizer uma coisa a vocês. Nosso governo vai ser pé no chão. Nosso governo vai ser participativo. Nosso governo, a população vai ter voz. E eu vou trabalhar educando de rua pro centro. Nossa população merece ser valorizada. Aqui tem um homem guerreiro que eles inventaram muita história aí, mas que tá aqui por cada um de vocês. Eu quero aqui agradecer mais uma vez, agradecer a Deus. Eu quero aqui dedicar também essa vitória, meu irmão, que lutou com a gente muitas campanhas e hoje não está mais aqui. Kiko, te amo, meu irmão. Eu sei que Deus tem um propósito na nossa vida. Já passei por muita coisa. Não me imaginava estar na política, mas como tudo que eu faço, quando eu pego para fazer, eu faço bem feito. E aí tá aí a demonstração da maior pancada que um candidato junto à população e os eleitores já deu numa política em Nazaré das Farinhas. E nós vamos mostrar a maior gestão que Nazaré já viveu daqui agora de 2025 em diante. Meus amigos, agora é festa, vamos curtir, logo logo vamos começar a nossa transição e a partir do dia 1º vai ser gestão. Pai, não poderia deixar de agradecer ao senhor que confiou nesse projeto, que esteve aqui inteiro com a gente o tempo todo. E assim, pai, ó, eu falei nesse instante brincando pro senhor lá, falei, pai, o que passar dos 7 mil é meio de menor, porque eu sei que 7 mil e os quebrados é seu. Obrigado, Nazaré. Obrigado a todos. E meu pai tá aqui para dar uma palavrinha agora, porque eu tô entrando nessa política agora, mas a gente vem de uma história. E eu quero dizer a cada um de vocês, a família Almeida, que se respeita, tá aqui do nosso lado. Meus amigos, eu quero dizer que a família Almeida, que se respeita, realmente está aqui em cima. É a família que representa esse povo. É muita coisa para falar em tão pouco tempo. Mas eu quero deixar só um recado para eles que disseram que a oposição estava falida. Nós estamos aqui vivos sim, porque graças a vocês e a Deus, nós vamos agora fazer um governo para tirar essa maquiagem que estava aqui. Fazer uma aula de verdade, fazer uma Nazaré dos menos favorecidos, que os barãozinhos já estão indo embora. Fiquem com Deus. Quero encerrar sempre dizendo assim, um abraço aos homens e um beijo no coração das mulheres e das crianças. Muito obrigado. Perdeu. Se conformar, o povo só de drogas, o povo só de fala, tomar um chá, só de aproveitar. Se quiser pular de pena, dor de cá, tá com vergonha, manda alto. Se tu for só ele queria trabalhar, tá morrendo na chuva, anda na chuva, anda na chuva do papaca, mas não está e nunca vai estar.
que eu sou de escola. Eu quero é gente sincera. Isso. Competente para resolver. O voto é coisa séria. Por isso eu não troco, eu não vendo não. Agora eu estou com o meu voto é de graça, é de coração. Pra trabalhar, resolver. Aí a solução pra resolver. Para de se morar, para de se mover. É na saúde, mas de mal, documento, tá aí a solução. Aí desse setor mesmo que nós vamos vencer. Foi nosso modelo. Deixa eu ver as suas mãos, dá uma salva de palmas pra Sebo, pra toda a família. Amanhã, inclusive, nós vamos no Instagram de Menon fazer uma homenagem pra ele, que eu sei que ele queria estar aqui, estar conosco. Tá bom? Toda a família. Agradecer a Pestana. Você quer falar, Pestana? Vem lá. Ô, gente, silêncio, silêncio, silêncio. O prefeitão de vocês vai falar. Bate palma pro homem que vai mudar a história de Nazaré. Primeiro eu quero perguntar, quem é do bem? Nação do bem, hoje a conquista não foi de Benoni nem de Rodrigo, foi de vocês, de todos vocês. Hoje conseguimos libertar Nazaré e fazer uma Nazaré para todos. E eu irei precisar de cada um de vocês. Porque temos que mostrar uma nova forma de administrar uma cidade. Administrar com competência e com humanidade. Precisamos ir aos mais humildes, aos mais carentes. E esse aqui, junto com o Rodrigo, irá a cada um de vocês. Acabou essa história de turma do champanhe. Agora é uma Nazaré para todos. Para todos. Para todos. Gente, vocês não têm noção da responsabilidade, isso que eu tenho hoje dentro de mim com vocês. Mas tenho a certeza que a alegria de olhar em cada olho de vocês e dizer: nós conseguimos vencer a prepotência. Nós conseguimos vencer aqueles que pensam que o dinheiro é tudo. A vitória foi do povo. A vitória foi de cada um cidadão nazareno que não aguenta mais ser humilhado. Agora começa uma nova gestão. Benon é o prefeito de uma cidade toda, mas saberá cuidar com a ajuda de cada um de vocês. Saberá cuidar com a ajuda de cada um de vocês, de todos aqueles que precisam realmente que o dinheiro público vá para o povo. Obrigado. Chega, e hoje é dia de festa. Quem é da turma do bem? A turma do bem quer festa, Nenel. Ô, gente, rapidinho, rapidinho. Tem mais uma pessoa que queria muito estar aqui conosco. Infelizmente, através de um grave acidente. Ted, ali, o jogador de futebol, tava me lembrando. Tá? É Kiko. Kiko também faz parte dessa vitória de hoje. Bate palma, aí aonde a alma de Kiko estiver, está muito feliz neste momento. Kiko, obrigado! Mas quem quer curtir a festa do bem aí? Ô Ted, vai meter dança, Ted? Você vai meter dança? Mete o som, mete o som, mete o som, mete o som, mete o som! Professor Nilson, representando toda a Zona Rural. Bate palma pra Zona Rural, gente. Que festa linda a Zona Rural fez, velho. Brocou de ponta a ponta, professor Nilson disse: Nenel, eles podem derramar ouro, tá? O povo sabe o que quer, tá bom? Do som, só do som, Nenê Câmara, bora! Ei, seu cara do
é o cara do gag. Segura aí. Eu quero ouvir a voz do povo. 1 é 5, 5. 1 é 5, 5. Assim, ó. O povo pede. A cidade tá querendo. Esse é o ano da mudança. O quê? O povo pede. Nossa, de uma saída. Faz de si a voz. Faz de tudo com a mão. Aproveita e leva um pouquinho. Faz de dia,
dia. Pode me tomar uma banha. A gente vem gravar com sapinha. Eu perdi o bebê, eu aqui na DJ, cobra, segura aí, família.